Salve, salve meu povo, você que é fã do Face da Morte, eu tô aqui muito feliz e quero compartilhar com vocês essa alegria. Eu tô aqui observando o aplicativo que o Spotify disponibiliza para os artistas acompanhar o que vem acontecendo com o trabalho deles dentro da plataforma. Como vocês devem saber, Spotify é uma plataforma mundial de distribuição de música. E eu, ao olhar aqui, acabei de descobrir quais países estão ouvindo Face da Morte neste momento? E agora eu vou falar para vocês quais são esses países. Olha só que bacana aqui, ó. Vamos lá. Deixa eu até só mostrar aqui, Mostra Geraldo, aqui, ó. mostra aqui. Spotify, Isso, ó. olha lá. Isso Sobe um aqui eu tô. pouquinho, Aí. olha lá. Top Countries. Ok, vai lá, lê para nós aí. Brasil, óbvio. Estados Unidos em segundo. Isso é a ordem, tá, gente? Em terceiro, Japão. Depois, Portugal, Reino Unido, Austrália, Irlanda, Canadá, França, Alemanha, Espanha, Itália, Bélgica, Nova Zelândia, Suíça, Holanda, Chile, Argentina, Paraguai, Noruega, Israel, Polônia, Costa Rica, Luxemburgo, Uruguai, Singapura, Peru, Bolívia, Malásia, Emirados Unidos Árabes, Tailândia, Malta, Hong Kong, capital da China, né, na região da China, Croácia, Suíça, Rússia, Índia e México. E você, não tá no Spotify ainda para nos ouvir? Aproveita, baixa a versão light, que é de graça. Face da Morte no Spotify e no mundo inteiro. Tamo junto!